Ai, pipoquinhas, como vocês estão? Mais um vídeo do canal e o vídeo de hoje indo para Recife. Indo para Recife, gente. E a gente vai mostrar tudinho para vocês lá em Recife, gente. A gente está saindo de Monte de Galinhas e vai para Recife. Vai demorar mais ou menos 1h10. Isso. 1h15 no máximo para chegar lá. Porque de carro é mais rápido. Antes de qualquer coisa, se inscreve no nosso canal, deixa seu like e ativa o sininho de notificação para não perder nada. E manda para os vídeos. Eita misericórdia! Tem presente! Ah, tem presente, gente. Hoje é sábado. Pra quem acompanha a gente lá no Instagram, sabe que todo sábado as meninas presenteando a gente, né, amor? Exatamente. Até o dia do casamento. E dessa vez foi pessoalmente, gente. Depois do casamento. Depois do casamento, exatamente. Vamos mostrar aqui o presente pra eles? Vamos. Vamos lá, vamos lá. Gente, primeiro que chegou nessa caixinha linda, né? Que eu amei as florzinhas. E nada mais, nada menos. Olha que coisa mais linda. Uma agenda personalizada. Gente, senhora Brito e Mor. Com a pipoquinha. Ai, que linda. E atrás também. E como não bastasse a capa toda personalizada, vamos abrir pra mostrar, né, gente? Uma mensagem linda. Linda, linda, linda. Olha que coisa mais linda. Coisa mais gente. Linda. Dijan, que está aqui. Ela tá bem aqui, olha ela lá na frente. Gente, olha isso, que coisa mais linda. É a agenda 2024. E toda personalizada, gente. Todas as folhas personalizadas com a pipoquinha, com a senhora Brit Moore. E tem um detalhe incrível também, que é no dia do meu aniversário e aniversário de Mo. Tá de Mo aqui primeiro. Tem feliz aniversário, Karina, gente. Coisa mais fofa do mundo. Mais pra frente. Aí. Olha isso, que lindo! Olha que lindo. Personalizado. E o meu. Vou mostrar o meu também, né? Claro. Que o meu também. Oh, olha isso na folha toda, que lindo! Gente, que incrível esse presente. Tá muito lindo. Cheiroso, né, irmão? Aham. As folhas estão perfumadas. Não, sério, surreal. Que presente lindo. E com muito carinho. Olha isso. Amamos demais. E agora, né, amor? Bora mostrar um pouquinho aqui da nossa viagem. Aham. Estamos aqui chegando. Já chegamos em Recife, já praticamente, né? A gente já chegou, né, em Recife? Já, já chegamos em Recife, já, gente. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. O motorista aqui falou que tem mais de 1 milhão de habitantes por aqui. Eita, peraí, calma aí, vai. Tem mais de 1 milhão de habitantes por aqui, gente. Mais de 1 milhão. Gente, é muita gente. E é muita gente, né? É muita gente, gente. É muita gente. Gente, é muita gente. Meu Deus do céu. E agora, o que é que a gente ficou sabendo? Que tem como a gente ir pela beira da praia. Então nós vamos. A gente vai estar indo pela beira da praia, né? É sobre isso. Tá tudo bem. Entendeu? Porque beira da praia é maravilhoso, né, gente? E é isso. Quando estiver na beira da praia, eu vou mostrar pra vocês, tá? Chegamos em Boa Viagem, né, Jean? Pracinha aqui? Nossa, que massa, que lindo, gente. Desde 1819? Olha isso. Ai, que delícia, praia. Gente, a gente mora na Bahia. Parece que a gente tem 80 anos sem ir na praia. Mas realmente, a gente mora na Bahia, a gente não vai na praia, não. A gente mora no sertão nordestino. Entendeu? Não tem praia lá. Nossa, parece que a água tá bem aqui, bem abaixa cheia, aí, né? A maré tá cheia. Abaixa aí o... Ai. Opa, fazendo com a mão. Nossa, parece que tá bem cheia mesmo. Tá bem cheia. O cheirinho da maré? Ah, que delícia. Não adianta, é diferente. Você pode morar na praia. A outra praia que você for é diferente. É diferente. É a praia que eu morava antes, não. Gente, estamos aqui na feirinha, né, amor? Qual é o nome da feirinha, Uide? Rua da Cachaça. Rua da Cachaça. Rua da Cachaça. Rua da Cachaça. A gente tá tendo um evento aqui hoje, né? Também. Que acho que é uma corrida. Parece que é uma coisa de corrida. Vira aqui uma promoção. Vou virar pra vocês. Assim. Gente, é muito lindo aqui. Tipo, a rua é bem. Lindo. E tem um monte de casa, assim, alta, assim. Muito diferente. Você gostou? Eu gostei. Mas lembra muito o Rio. Lembra muito o Rio. Uma parte do Rio que lembra muito, porque a gente passeou lá. A gente já tomou um caldinho, né, amor? Um caldinho de camarão.
Eu tomei uma Coca Zero. Coquinha. E já tiramos algumas fotos. E a gente vai mostrar pra vocês aí. Essa parte agora. Essa parte aqui. Vamos lá. Gente, olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha que coisa mais linda. As meninas estão ali. São casas tombadas também? Eu acho que são. Tem muitas. São casas tombadas. Tá tendo algum evento aqui, que eu acho que é alguma competição de alguma coisa. E essa é a Rua da Cachaça. A gente já ganhou um presentinho aqui, ó. O Deline. Ah, olha! E aqui tem, tipo assim, trilhos aqui, ó. Passava trem aqui. Passava muito. Trem aqui nessa... É antigo, né? É antigo, não passa mais. Mas aqui antes passava tudo trem, ó. Tudo trem. Tudo trem. Meu Deus! Pode passar? Asmei, vai de novo. Vou tirar a foto, peraí. Eita, como ela proseia com o tiozinho da cachaça. Oi. Tira a foto aí, tira a foto. Tira. Agora, amor, vai tirar a foto. Vai, amor. Só não dá. Agora, o Delinho tá ali também. Já tirou a foto. Gente, viemos aqui em uma lojinha em Recife. Tem várias coisas do Nordeste, bebida, compramos de geladeira. E quando a gente chegar em casa, eu vou mostrar todos os imãs que a gente comprou, de todos os lugares que a gente tá passando, né? Eita, amei. Pessoal, estamos aqui, já passamos em vários lugares, como vocês viram aí, né, amor? Estamos aqui na... Como é o nome mesmo? Do monumento? Como é o nome do monumento? Como é o nome? Não é nome popular, não, nome... Parque das Esculturas de Brenan. Parque das Esculturas de Brenan. Não é isso? É. Vamos ser vulgo culto aqui. Não, todo marco zero. Onde que... Não. Vulgo. Ela tá gravando o quê? Nada, não. Só pra te gravar. Vulgo? Não, não. Vulgo o quê? Parque das Esculturas. Parque das Esculturas. Birola. Deixa eu baixar o Birola de. Grava aí. Birola de Benan. Vai. Peraí que vai baixar uma. Vai baixar aí. Vai. Precisa da palhaça. Vai. Ai, pipoquinha. Amei. Vai. Amei, vai. Hoje estamos aqui no Marco Zero, mais especificamente no Parque da Vida. Onde essas moças estão conhecendo nossa terra. Veja, apresente. Foto como vocês estão. Como vocês estão. Não, corta. Não, corta e continua gravando. Soltado já. Que é isso, gente? Não soltou ainda não? Tá demorando pra soltar essa mulher. Não, fala de novo. Curte, deixa o like. Como se inscrever no canal. Aí, galera, deixa o like. Curte, compartilha e ative o sininho para não perder nada. Aê! Gente! Onde é que a gente tá? Eu não sei onde está. Olinda. Olinda. Estamos em Olinda. E essa parte é o quê? Qual a parte de Olinda? Praça da Sé. Praça da Sé de Olinda, gente. Estamos aqui apreciando essa vista maravilhosa. Que susto. Essa vista maravilhosa, né, amor? Gente, eu vou mostrar pra vocês a vista. A gente vai tomar café? Tapioca de chá. Eita, que delícia! Eita! Partiu? Ó, deixa eu mostrar pra vocês, gente, a vista daqui maravilhosa. Peraí, vou mostrar pra vocês. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Gente, olha que coisa mais linda. Vem aqui pra gente tirar uma foto. Vem aqui todo mundo. Todo mundo é vocês todas. Alguém chama alguém? Vem aqui. Alguém chama alguém? Ô, freira do rolê. Tira a foto. Vem aqui. Pode vir. Outra faz lá. Aham. Aê! E aí, eles são as mais comportadas. Não. Não é, não. As quietinhas são as piores. É verdade. Tá vendo aí? Tá vendo aí, vida? As quietinhas são as piores. É verdade, não é verdade, gente? Eu concordo. Gente, olha essa luz. Olha esse sol, que maravilhoso. Eu amei. Amei demais. A gente estamos aqui nas feirinhas em Olinda, né, amor? Olha que lindo, gente. Tanto artesanato. Tem agenda, tem porta-retrato, imã de geladeira.
Tem de tudo aqui, ó. Nossa, que lindo. Olha, olha as canetas. O que que é isso aqui? É a pinto. A pinto? De madeira? Nossa, eu já percebi, sabe o quê? Que aqui o pessoal gosta muito de mágica, né? Essas coisas de impressionar. Tipo essas caixinhas de como abrir. Que legal. Eu sei abrir essa caixinha. Essa caixinha você abriu. Gente, e essa parte aqui, como todos os lugares, como Porto de Galinhas, Recife, tem um nome também aqui, Olinda. Olha que coisa mais linda. Estamos aqui, né, amor? Estamos. Vamos tirar foto agora na placa de Olinda. Na placa de Olinda. E é isso, pessoal. É isso. Enquanto isso, mãe, mostra ali um pouquinho da vista. Vou mostrar a vista pra vocês, espera aí. Tá linda demais. E é bom que dá até mais segundos, isso dá 24 segundos. Pessoal, já passou o tempo de ficar com vergonha, já? Aonde mais agora que você acha que vai passar? Que a gente expõe. Gente, olha essa vista. Meu Deus do céu. Lá no cantinho da igreja, amor, vem. Até descabelada eu tô me achando bonita nessa vista. Tá maravilhoso, tudo lindo. Linda demais. Gente, que coisa mais linda. Amor. Essa é a ladeira. Essa aí é Olinda. Pra descer todo Santa Júlia. Linda. Olinda! Olinda! Meu Deus! Olha, sai dessa ladeira aqui. Gente, viu? Eu não vou descer essa ladeira, não. Se eu descer, tá repreendido. Deus é mais. Tá repreendido. Gente, se eu descer, eu fico. Eu não vou subir. Quem vai ter que pegar o guincho pra me botar pra subir, gente. Estamos aqui tirando várias fotos. Várias fotos com as meninas. Eita, como tirar a foto delas. É vídeo! Eu pensei que era vídeo. Eu pensei que ela tava trolando nós. Gente, olha que coisa mais linda. Estamos de frente da igreja. Que linda! Frente da igreja aqui, ó, gente. Tiramos diversas fotos aqui. Mais paisagem maravilhosa aqui. Paisagem linda. Linda demais, né? Surreal. É isso. Vamos agora tomar nosso café? Vamos. Tapioca. Com tapioca com charque. Manteiga. Tapioca rendada. Que delícia. Com café. Com melhor café. Parte, café. Café. Café, né? Bora então, bora. Bora que eu tô afim de comer uma tapioca com charque. Moço, você já comeu charque? Já comeu charque. Charque no feijão. Gente, estamos aqui comendo a tapioca de charque com queijo coalho. Nossa, queijo tá coalho. Bonito o seu, hein? Nossa, tá bonito. Não tem isso. Oh, eu te dou um pedacinho. Eu quero. Um cafezinho, nossa mesa improvisada. A gente tá ali comendo. A Idelino também ali. E a gente vai tirar foto ali já já. Né, amor? Tá gostoso? Uhum. Eu quero um pedaço dessa parte aí. Você vai me dar um pedaço? Dou. Vai? Estamos aqui na Casa dos Bonecos, em Olinda. Viemos conhecer. Peraí, vou mostrar pra vocês. Tudo bem? Pode gravar? Pode. Deixa essa taxa de visitação pra entrar no museu. Entra você. Você filmar? Pode ser. Você que não quer entrar, não? Não. É o toque pra você. R$30. É muito grande? Tem três salões. São mais de 90. Não, né? Boa tarde, gente. Licença. Obrigada. Meu Deus. Nossa. Do. Meu Deus. Gente. Meu Deus do céu. Olha a altura disso aqui, gente. Amor, olha a altura disso. Gigante. Duas, eu não sei não. Duas jaguara. Gente, olha isso aqui. Meu Deus, olha o tamanho dos bonecos, gente. Os bonecos que a gente vê
que a gente vê na TV. Tudo grandão, os bonecão, gente. Olha isso. Já parecia mostrar essa parte aqui toda já, querida. Ah, já, mas... Meu Deus! Duas invasoras aqui, ó. A primeira invasora. O Brasil tá lascado. As vem. Nossa, amei, peraí que eu vou. Oxente, bichinho. É o quê? Oxente, corre. Oxe. Ai! Aqui, ó. Asmei. Agora falta. Peraí. Esse negócio tá estranho aqui, né? Que lindo! Ficou linda! Vamos? Asmei. Muito lindo. Gente. Caraca, olha isso. Meu Deus. É muito igual, gente. Meu Deus do céu. Olha o Chaves. Gente, surreal. Aquele dá medo mesmo? Aquele ali então. Meu Deus. Não, esse aqui não me dá medo, não. Esse aqui me dá medo. Gente, que loucura. Gente, como que eles conseguem carregar isso aqui? Pesadérrimo, né? Imagina. É, e ficar tempos, horas e horas, tentando, tipo, levando. Nossa, que lindo. Gente, olha os detalhes. Olha o brinco. Olha o detalhe, gente. Coisa mais linda. Olha o óculos. Tá bom. Obrigada. Olha esse boneco de Chico Xavier. Olha isso. Contando a história, ó. Um dos mais importantes expoentes do espiritismo. Chico Xavier. Caraca. Que legal. Oh, desculpa.